Salve pessoal, salve salve. Bom, não é só a moto que eu mexo, que eu faço gambiarra. Tô aqui tentando montar um som pra fazer o meu cantinho biker ali. Como, como vocês puderam ver, eu gosto de improvisar tudo, como falta grana, né? Então a gente improvisa. Aí como o cantinho que eu vou fazer ele é meio rústico, aí pra montar o som, eu peguei um som velho de carro que eu tinha aqui, um toca-fita, ou toca-fita não, desculpa, um toca-CD, que eu já não usava mais, tava aqui guardado. Aí peguei uma fonte de computador, que eu também já não usava mais, e vou fazer a montagem aqui. Não sei se vocês sabem como funciona aqui a fiação. Se vocês quiserem usar uma fonte dessa para ligar um som aí, 12 volts, tem na internet uma galera que fala ali. Daí eu busquei e tal e peguei, né? Olha, você pega todos os fios amarelos, tá? Todos os fios amarelos, ó. Junta tudo. E os fios pretos, aqui, o negativo. Todos os amarelos vai ser 12 volts positivo. E aí o fio negativo. Aí esse fio verde aqui, ó. O verde com esse preto, ele é o botão do liga e desliga da fonte, tá? Eu até coloquei um liga e desliga aqui para poder acionar ela. Aí essa daqui eu deixei separado um dos cabos laranjados, tá? E um negativo, e o vermelho e um negativo. O vermelho é ela manda 5 volts, tá? De carga. E esse aqui 3 volts. É que como eu quero montar uma plaquinha de uma plaquinha de Bluetooth, então eu vou usar esse fio aqui, o vermelho e o vermelho e o preto, para puxar 5 volts para ela, tá? Aí o resto da ligação aqui é normal. Você vai puxar os fios, o fio preto do som pro fio vermelho e amarelo, e vai fazer a conexão, tá? Aí pra fazer, como eu falei pra vocês, como eu queria fazer uma coisa rústica, pra montar isso daqui, eu peguei uma caixa dessas de verdura do mercado, tá vendo? Aí eu cortei para que encaixasse o som. Ó. Tá, daí vai ficar aqui, a fonte vai ficar aqui dentro, junto com ele, né? A fonte fica aqui, vai sair pelo outro lado aqui o encabamento, e isso aqui vai para as caixas de som que já tá lá no meu cantinho lá, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Aí isso aqui depois eu vou fazer uma tampa por cima para ficar o suporte de alguma outra coisa, tá? Aí quando tiver tudo acabado eu vou mostrando. Valeu? Então vamos montar, né?
Beleza? Bom, tá aqui. Aí. Tá aqui, devidamente soldado negativo, positivo. Vamos fazer um isolamento aqui. Pra não termos surpresas depois. Aqui. Isolar o negativo, isolar o positivo. Isso. Só dar uma abrida nos de áudio aqui. Só pra vocês verem. Aqui. Deixa eu pegar o cabo da fonte. Deixa eu plugar aqui. Isso. Deixa eu ligar na tomada. Vou virar aqui pra vocês. Aqui. Ó. Viu? Ligado. Aí. Som. Funcionando. Devidamente. Aí depois eu vou instalar lá e vou mostrar como que ficou, beleza? Bem, vou achar um cantinho pra pôr aqui, né? Agora, encaixar aqui, serrar alguma coisa aqui e montar isso, o botão do liga e desliga aqui. Bom, agora eu vou furar a caixa por aqui, no serra-copo, para poder deixar a passagem de ar e a saída do cabo de força também, beleza?
Prontinho aí, ó. Aí está, sucesso total. Vamos pôr o plug do liga e desliga aqui. Show, aí ó. Aí, sossegado. Só plugar o cabo. Depois eu vou travar, né? Parafusar aqui para não ficar sambando. E agora só ligar. Olha. Funcionando. De boas. Lá. Agora é só ligar o som. Bem, como eu falei, aqui é para ser um cantinho biker, ó, tá em fase de construção. Essa parede vai ficar preta. E aqui é onde vai ficar esse sonzinho que eu montei, ó. As mãos francesas é de galho de árvore, né? Aí o caixote aqui, que depois vou fazer a parte de cima. E as caixas de som estão lá, ó. Lá em cima. São duas caixas de som, de um som velho que eu tinha aqui em casa. Que eu pintei elas de preto e deixei lá em cima. Tudo isso aqui vai ser preto depois, beleza? Quando tiver tudo acabado eu faço outro vídeo.